With that worn-out truck and a lot of hope, she left one Thursday morn. Like the storm she came with, never let her go. God knows we didn't have much, but we gave all that we had to give. Olá, olá, meus amores. Boa tarde. Como é que vocês estão por aí? Olha, iniciando aqui mais um vídeo, sejam todos muito bem-vindos. Cheguei há pouco do trabalho, aqui toda suada, mas olha, pronta aqui para mais umas tarefas de dona de casa, cheia de genica para lutar pela vida. Mas olha, ando mesmo um bocadinho cansada, sabem? Mas pronto. Lutar, porque é isso que a gente temos que fazer, é lutar pela vida. E assim, olha, cheguei a casa, a primeira coisa que eu fiz foi logo mudar de roupa. Mudar de roupa, olha, vesti este conjunto da Temu, maravilhoso, a t-shirt e o calção, muito básico, muito fresquinho, confortável, uma beleza. E então, coloquei logo a minha máquina a lavar a roupa, porque a tulha está super cheia, porque o tempo está feio, está envergonhado, está mesmo ruinzinho, chuva, não é? E eu não tenho lavado roupa, mas chega a uma certa altura que a gente, a tulha está cheia, temos que colocar a lavar. A chuva parece que cai, parece lama, os carros estão todos sujos, mas pronto, olha. É uma chuva que vem numa altura muito, muito errada, temos em junho. Mas enfim, olha, o bom disto foi não ser preciso regar as minhas flores e os meus morangueiros, que estão lindos, lindos os meus morangueiros. E não sei que qualidade é aquele morangueiro que está carregado de morangos, carregado de flores. E são tão docinhos, muito docinhos, digo-vos, não sei se é por eu colocar muita água, mas são espetaculares, a ver se eu não perco aquela qualidade de morangueiro, não é? E então esse, olha, no fim de semana passado, era para ter até arrumado o meu quintal e não pude, hoje é domingo, não é? Ontem e hoje também não consigo porque está um tempo ruim e também hoje fui trabalhar, porque há muita coisa no meu quintal que preciso deitar fora, preciso de arrumar, infelizmente o Filipe já não pode usar e está só ali a entulhar. E pronto, olha, temos muitas coisas para fazer, mas com este tempo assim não dá. Até era para vir cá a minha afilhada, o meu afilhado, tudo para ajudar, né? Porque o Filipe não consegue estar mais a ajudar e ele se fosse minha torna-se complicado. A Eduardo e o João estão a trabalhar e então eles vinham me ajudar, mas olha, nada feito. E é assim, olha, neste vídeo eu quero partilhar com vocês, apesar de vocês já estarem fartas aí de saber como é que é, mas eu vou abreviar aqui a receita e vocês dizem-me já, ó, Beta, andava tão certinha com os doces e já está a voltar ao mesmo. Pois é, mas o Filipe pediu para eu fazer baba de caminhão. E até vou partilhar aqui na mesma, vamos conversando, só é só mais para podermos conversar um bocadinho. Ainda não sei o que é que vou fazer para o jantar. Mas logo há de surgir qualquer coisa para eu fazer. E é assim, olha, muito obrigada desde já por vocês me acompanharem aqui, por assistirem aos meus vídeos com muito carinho, deixar a vossa mensagem, muito obrigada de coração, um beijinho muito grande também nos vossos corações. E agora, sem mais conversa, sem mais blá blá blá, vamos para o vídeo. Eu vou começar por partir aqui os ovos. Vou utilizar 6 ovos. Não sei se vocês me estão aqui a ver bem ou estão a cortar a cabeça. Vou utilizar 6 ovos. Vou meter as gemas num lado e as claras no outro, porque é como eu digo, a baba de caminhão não tem nada a fazer. É juntar a baba, é juntar uma lata de leite condensado cozido, juntamente com as gemas, bater. E bater as claras, que é o que eu vou fazer primeiro, é bater as claras, e
misturar e temos a baba de camelo feita. Não custa nada. E é uma delícia. Para quem gosta, não é? Eu amo. I don't know where she came from. Kinda turned me upside down. I just don't know what to do. I wanna spend the night at hers and bring her one of my t-shirts so it smells like her perfume. Now. Como vou bater as claras primeiro, vou colocar as gemas ali à parte. Wanna tell her how I feel, screaming out loud. Have you ever been in love? Have you ever lost your feelings? Já tenho as claras aqui bem batidas. Olha, a minha máquina parece que vai começar a rodar. E agora a gente aqui, juntamente com as gemas, vamos colocar a lata do leite condensado cozida e vamos bater. Vocês estão a ouvir a minha Becas Maria, ela não se cala. Vamos bater tudo muito bem e depois é só juntar, mas depois com o fouet, as claras. She's gonna miss her song. I tell her, baby, please don't go. I think you should stay with me. Agora com isto tudo assim muito bem batido, as gemas com o leite condensado, é só juntar e misturar as claras. Estão aqui maravilhosas também, bem batidas em castelo. Eu hoje vou se calhar dividir em tacinhas. Eu às vezes costumo pôr assim só numa taça, sabem? Só que eu hoje vou dividir em tacinhas. Não vou encher muitas taças, sabem? Porque é uma taça muito grande. E depois isto, ao fim e ao cabo, é um doce que até se for com muita quantidade, enjoa. E até não vou encher mesmo até cima. Vou meter duas conchinhas em cada uma. Acho que dá para fazer 4. Nem dá para fazer as 5, é só 4, olha. Agora o que é que falta aqui em cima da baba de camelo, que eu adoro, vocês só põem se quiserem, não é? É a amêndoa torrada. Vou colocar aqui a amêndoa torrada. E depois é só levar ao frigorífico. Eu vou meter bastante porque, claro, cá em casa a gente gosta. Pronto, olha que linda está, eu tenho sempre aqui a minha colher, fica sempre aqui. Agora vou só levar ao frigorífico para estar bem fresquinha, porque bem fresquinha é que sabe bem comer esta sobremesa, não é? Esta baba de camelo. E agora vamos aqui um bocadinho cuidar dos pés, vou pintar a unha dos pés porque já fui fazer as minhas unhas, já não tenho a unha toda partida como andava aqui, não é? Eu vou pintar aqui com o mesmo tom quase deste vermelho que eu tenho nas unhas das mãos. Este verniz diz que é efeito gel, olha, dá para 7 dias. E vou pintar aqui a minha unha do pé, que agora já... Muita gente gosta de andar com a sandália. E a unha do pé anda bem pintada, não é? Para ficar apresentável, bem cuidada, não é verdade? Apesar de eu há algum tempo ter andado aqui com um grande funco nas unhas e levou tempo a tratar. Isto se fosse outra pessoa a pintar era melhor, mas então
O que é que se há de fazer? Estamos sós, temos que pintar sós. O que interessa é ficar pintadinha. Eu até podia ir à pedicure, mas pronto, sempre é dinheiro que se gasta. Agora vou deixar secar porque eu vou passar duas vezes, não é? E quero aproveitar aqui este bocadinho enquanto as unhas estão a secar para agradecer a todas vocês pelos parabéns que vocês enviaram à minha mãe, não é? Ela fez 70 anos e no vídeo passado eu falei nela e vocês enviaram-me os parabéns tanto no Facebook, como no Instagram, como aqui no vídeo, o vídeo anterior, não é? Muito obrigada pelo vosso carinho e que a gente possa conviver muitos anos, não é? Eu partilhando aqui estes vídeos, comemorando muitos aniversários e com todos vocês, muito obrigada. Andava já há alguns dias para partilhar com vocês uma receita de um pão, que é um pão de cacau com chocolate meio amargo. E hoje foi o dia. O pão leva pepitas de chocolate, mas não tinha em casa, mas não é por causa disso que eu vou deixar de fazer este pão, porque eu cortei assim chocolate, tablet culinária, partido de dois pedacinhos e vou fazer aqui o pão. E eu vou pesquisando receitas, vou guardando, que é para depois poder partilhar com vocês quando eu faço aqui por casa, não é? E então, eu tenho aqui no telemóvel a receita toda direitinha e agora vamos fazer aqui juntas. E então, o que é que eu tenho aqui de ingredientes para fazer este pão? 400 gramas de farinha, branca, tipo 65 que eu tenho ali. Que é o que eu costumo fazer o pão? Eu tenho aqui 400 gramas, não vou fazer muito grande, porque não é propriamente um pão caseiro e depois não se come tão, com tanta frequência, né? Vamos comer, por exemplo, ao lanche ou ao pequeno almoço, para comer com a refeição, não é um pão que dê para isso, não é? E então é assim, 400 gramas de farinha, vou utilizar um pacotinho de fermento que tem 10 gramas. Vamos aqui colocar também, isto deve ser aqui 2 colheres de sopa, entanto, mas foi 20 gramas de açúcar moscavado, 30 gramas de cacau, aquele cacau negro em pó. Vai ser uma colher de sopa de mel e 240 ml de água gelada. É o que eu vou, é gelada, gente. É o que eu vou utilizar aqui neste pãozinho de cacau e chocolate. Porque leva o cacau, né, em pó, e leva as pepitas. Se vocês quiserem, então, colocar as pepitas de chocolate, aquelas mesmo próprias, sempre deve ficar um bocadinho diferente, além de eu ter partido muito pequenino o chocolate, não é? Muito pequenino, mas não é igual, mas como eu não tinha, olha, vai ser mesmo assim. Agora vou juntar aqui os ingredientes, vou misturar tudo muito bem e vamos ver depois como é que vai sair este pãozinho. Eu por enquanto vou misturar ainda com a colher de pau, porque colher de pau, ela não é de pau, mas pronto. Porque eu não vou juntar a água toda junta, vou aos poucos. Eu vou colocar aqui o açúcar e vou colocar aqui o fermento. Eu não sei o que se passa, mas eu ando a deixar cair tanto as coisas das mãos que eu não consigo entender. Vou juntar então aqui o fermento e a colherzinha de sopa de mel. Eu esqueci-me de dizer, mas também vai levar o sal, não é? Mas isso vocês já sabem. Eu é que me esqueço de dizer. Mas eu às vezes esqueço-me. Mas o pãozinho sem sal fica desagradável, não é? Mas fica gostoso. Agora vamos colocar aqui um bocadinho de água. E vamos mexer, misturar aqui o doce com o fermento, que é para o fermento começar aqui a atuar. Vamos misturando, não é?
Aqui vem os ingredientes. Como eu digo, a água não vou colocar toda ao mesmo tempo, porque estou com receio, não é? Mas eu acho que vai levar a água toda e talvez até mais. Ou não, vamos ver. Eu depois vou ter que meter a mão, mas agora ainda vai ser só assim. Vou juntar também aqui uma colherinha de sal. Uma colherinha, se calhar vou colocar mais um bocadinho, porque a colherinha é pequenina. E vou juntar também o cacau. E isto também depende muito da farinha, sabem? Porque há farinha que absorve mais a água, há outra que absorve menos, não é? E então eu vou colocar mais um tiquinho e vou meter a mão para amassar. Estão a ver como a farinha absorve muita água, esta farinha? Agora vou colocar aqui em cima da bancada. A bancada está limpinha, como vocês podem imaginar, não é? Eu vou colocar aqui em cima, que é para começar a amassar. Agora amassamos aqui bem, misturamos bem. E depois, claro, vai poder levedar aí, pelo menos aí, pelo menos é o que está na receita, uma hora e meia. Dá tempo de fazer jantar, dá tempo para tudo. Já estou aqui a amassar há algum tempo, não sei precisar dos minutos, mas em uns 5, 6 minutos. E então já temos a nossa massa quase... Já está boa, acho eu. Não pega. Olha como está bonita. Bem castaninha. Eu coloquei o alguidar, mas eu vou utilizar este alguidar também para levedar, para fazer a levedura do pão. Está sujo de eu ter misturado, mas não faz mal. Eu vou colocar aqui dentro. Vou tapar. E vamos ver o quanto ele... vai crescer, não é? Eu vou deixar ele estar aqui mais ou menos uma hora e meia, para ver se ele ao menos dobra de tamanho. A massa é só 400 gramas, fiz um pãozinho pequenino. É claro, se depois eu gostar, vou começar a fazer com mais farinha. Ai, gente, eu estou cansada, sinceramente, mesmo. Enfim. Vamos agora deixar levedar, gente. Depois eu já vos mostro o quanto ele levedou, o tempo que ele teve a levedar e depois vamos colocar na... Não sei se vou colocar numa formazinha, se vou colocar no tabuleiro. Depois já vejo com vocês. E o que é que eu decidi fazer aqui para o jantar? Um franguinho assado, não é? Eu tinha assim, ali dentro da arca, assim um frango inteiro, aberto ao meio, não é? Eu agora vou fazer assim com maionese e ketchup, fica sempre muito bom. Vou também acompanhar com umas batatinhas. Vou assar tudo logo ao mesmo tempo. Aqui o peito do frango. Aproveito para dar um bocadinho também aqui à Becas Maria, não é? Que ela gosta do frangainho. Eu já o lavei. Agora vou colocar sal. E todos aqueles temperinhos que vocês já sabem, não é? Mas pronto, foi o que eu achei que ficava bom aqui para o meu jantar. É uma coisa que até se faz assim, uma refeição assim rápida, não é? E fica gostoso. Agora vou colocar é deste alho. Não vou meter daquela de cabeça.
também com a pimenta. Agora temos aqui a maionese, ela ainda está fechada até. E depois vou colocar assim as mãos, que é para, para misturar tudo, para ficar bem gostoso depois o frango. Hoje estava mesmo sem ideias para fazer aqui algo para o jantar. E ao abrir a arca foi o que veio à mão, foi o frango, olha. Toca-te fazer frango. Assadinho. Já está. Agora é só mesmo descascar as batatinhas e colocar aqui também no tabuleiro. Tenho aqui as batatas já descascadas, hoje não vou cozer as batatas para juntar ali. Vou juntar já tudo junto. E eu vou temperar as batatas com um bocadinho de alho. Vou juntar também um bocadinho pouco de sal. Não muito. E vou utilizar aqui uma colherzinha de sopa de pimentão. Desta massa de pimentão que eu comprei. Vou também meter aqui azeite. Que é para envolver. E um bocadinho de salsa desta desidratada. Vou-se mexer bem para misturar aqui tudo e vou juntar ali ao frango. Vou tapar é com a peliculazinha que é para estar aqui abafado enquanto está no forno e depois quando for só para tostar é que eu tiro a película dentro. Olha só como ficou aqui o frango, ficou crocante, está bem assadinho, a batatinha também está muito bonita, olha, muito bonita mesmo. Agora só falta mesmo é jantarmos. Não mostrei, não tenho aqui para vos mostrar, mas fiz também, foi uma saladinha. Depois, no fim de jantar, já provamos então a baba de camelo para vocês verem como é que ela está, também já fresquinha com as amêndoas torradas. Meus amores, acabámos de jantar e agora vamos comer a sobremesa. E é para vocês verem, olha, o Filipe está a dizer que não está nada doce. Não está doce, não está enjoativa. Porque esta sobremesa, por mais que a gente diga que não é doce, é uma bomba, não é? Porque é leite condensado cozido. Mas olha, realmente está maravilhoso.
E depois, sabem, tem a amêndoa aqui laminada, torrada, dá aqui um toque mesmo, mesmo delicioso, olha. Eu acho que este leite condensado, que já vem cozido, não é tão doce como tu cozeste. Pois é, muito natural. Está simplesmente maravilhoso, gente. A minha massa já está bem levedada. Olha, para as 400 gramas de farinha, está aqui maravilhosa. Olha como ela está aqui, incrível. Não teve hora e meia. Para ficar assim, teve 2 horas a levedar. O tempo hoje também não está bom, não é? Não está quente. E então, por isso é que ficou mais tempo, deduzo eu. Bom, olha, gente. Eu já liguei, foi o forno a 220, que é para já estar quente quando eu colocar o pãozinho lá dentro. Eu não estava a querer pôr aqui farinha, mas se calhar é melhor, porque como eu vou abrir a massa para colocar o chocolate, as pepitas, os bocadinhos, eu não é pepitas, eu é bocadinhos de chocolate, e então vou colocar aqui um bocadinho de farinha. Não vou pôr muita farinha, porque senão depois seca a massa. E olha, vou colocar aqui o pãozinho nesta forminha que eu tenho aqui de cerâmica. Meti um bocadinho de papel vegetal. Está uma categoria esta massa, meninas. Mesmo. Pega nada mesmo. Eu agora vou até aqui com a ajuda do bolo. Vou abrir aqui um bocadinho, que é para a gente colocar as pepitas de chocolate, sabem? Eu acho que coloquei muitas pepitas. A receita diz que era para colocar 150, mas eu acho que é muito. 150 gramas de pepitas. Agora vou colocar aqui por cima as pepitas, vou dobrar assim. Vamos ver como é que isto vai sair. Como estão a ver, eu não vou colocar todos os pedacinhos de chocolate. Vou só colocar estes que eu tenho aqui, pronto. Agora eu vou enrolar assim, desta forma, como eu estou aqui a fazer. Acho que vocês estão a conseguir aí ver da melhor maneira, não é? Eu não sei se a forma vai ser grande, se não, mas olha, pelo menos pequena. Não vai ser a única dessa. Eu agora vou colocar lá aqui a massinha, que está uma maravilha, e vou colocar por cima. É assim, não é bem os bocadinhos, é tipo a farinha do chocolate. No forno, pelo menos ali na receita, em princípio, pronto, depende do forno. Cada um, não é? Como eu costumo dizer, 30 minutinhos e acho que está ótimo. Eu só me falta fazer uma coisa, que diz na receita também, é ir buscar um bocadinho de água e se vocês tiverem um pulverizador, eu vou fazer mesmo aqui com o pincel depois, é molhar um bocadinho para a massa ficar assim tipo úmida, não é? Ora assim, não é preciso muito, é só uns borrifos. Agora o forno já está quentinho e vamos esperar então que o nosso pão de cacau e chocolate fique ótimo. Já parei aqui o forno, o pão está cozido,
penso eu, está aqui escuro, mas eu vou tirar. E olha como ficou castanho, parece que está queimado, mas não é queimado. Foi o chocolate que eu coloquei em cima, porque aqui deste lado não está, estão a ver? Eu vou tentar tirar, se calhar vou pousar vocês e tirar. Deixa lá ver se vou conseguir. Eu acho que ele está cozido. Eu até trouxe aqui para este lado, que é para eu tirar o papel e colocar aqui em cima da toalha. Mas olha, ficou bonito, acho eu, ficou bonito. Aqui é engraçado como ficou, parece que ficou ele queimado, mas não, olha. Eu vou tentar partir aqui para vocês verem, não é? Para também, podem ficar curiosos para saber como é que é o pão, não é? Vou buscar aqui uma faca para poder partir. Eu vou partir assim ao meio, que é para a gente ver como é que ficou por dentro. Ver se eu consigo partir de maneira que vocês consigam ver bem. Olha, estaladice está, porque o enfeite da água, a gente borrifar, é mesmo para isso também. Ai, mãe. Está esperto. Olhem o chocolate da parte dentro do bolo, do pão. Ai, gente. Isto está magnífico. Eu é que não consigo segurar porque está tão quente. Ai, vocês nem estão bem a ver. Vocês nem estão bem a ver. Olha só para este pão. Ele só precisa é de arrefecer. Porque está incrível, incrível. Olha, cheio de chocolate. Ai, meu Deus, não pensava que ficasse assim este pão. Sinceramente, não pensava mesmo. Experimentem a fazer aí também como eu experimentei aqui em casa, porque é fácil de fazer, é só a espera de levedar e ficamos com um pão incrível para beber aqui com um copo de leite. Eu nem sequer vou atrever a provar aqui para vocês porque ele está super quente, saiu agora do forno. Mas eu fiquei surpreendida pela positiva com este pão de cacau e chocolate, que olha, eu acho que o Filipe vai amar, porque ele é tão guloso que ele vai amar. É assim, meus amores, experimentem a fazer aí, porque vão gostar. Eu só fiz foi pequenino, porque eu estava com receio de não sei certo. E então fiz com os 400 gramas, mas para a próxima vez... E até porque para receber aqui alguém em casa é maravilhoso para a gente oferecer, não é? Fazer assim com 800 gramas vai ficar maior e de certeza toda a gente vai amar. Olha, já repararam? Até os brincos já não tenho. Partiu-se um brinco. Com isto tudo até se partiu um brinco. Mas olha, meus amores, muito obrigada por estarem aí sempre a acompanhar-me. Mais um vídeo, mais um bocadinho da minha vida, mais um bocadinho da minha rotina de dona de casa. Chega aqui ao fim, não é? E espero a vocês todos, com muito carinho no próximo vídeo. Fiquem todos com Deus. Muitos beijinhos nos vossos corações. Tchau, tchau. Façam no pãozinho e depois mandem-me lá para o Instagram ou comentem comigo se o fizeram e se correu bem.